Na minha ideia, acho que realmente haviam de baixar os impostos porque há tanta empresa a fechar e realmente, se fôssemos ajudados nisso, seria um bocadinho melhor, né? Para nós, todos nós trabalharmos, porque se realmente querem que haja impostos de trabalho, sendo assim, realmente nós não podemos, não aguentamos.